Saudações, galerinha do YouTube, tranquilo, aqui quem fala é o Portugui. Bom, galera, estamos aqui para mais um vídeo no canal e hoje estou trazendo para vocês Liga Pokémon. Bom, tá meio complicado gravar, vocês sabem muito bem que eu tô aqui com o braço quebrado, consertado, não sei, com a caixa de ferramenta aqui. Eu acabei de operar, então não tô podendo nem mexer o braço direito, ele tá muito inchado, tá complicado mesmo. E todo mundo sabe que Minecraft a gente joga com duas mãos, mas eu adaptei e vou jogar com uma mão só, utilizando só o teclado, quer dizer, o teclado não. Eu vou gravar utilizando só o mouse, vocês vão ver que eu vou conseguir fazer essa proeza. E aconteceram algumas coisas. Alguns espertinhos vieram aqui, alguns não, muitos espertinhos vieram aqui na minha casa. Parece que virou a casa da mãe Joana, todo mundo vem, todo mundo sai, todo mundo pega as coisas e fala o que quiser aqui na minha casa. Já dá pra ver aqui que a minha horta tá arregaçada. Ninguém plantou nada, todo mundo veio aqui, fez o que quis, foi ali, pegou. E nada de plantar de volta aqui, nada, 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 nada. Só deixaram aqui, eu vou ter que esperar vou ter que esperar meu trigo nascer de novo pra mim poder plantar ele aqui, pra pegar mais semente e conseguir plantar ele aqui. Beleza, mas o que que aconteceu na minha casa aqui? Não foi só uma vez, ou duas, ou três, ou galuti, pula aqui, tá difícil aí. Mas roubaram as minhas apricórnios aqui. Eu vou até ver se... Não, não dá pra... Essa daqui tá assada, né? Não dá pra utilizar. Mas roubaram todas as minhas apricórnios. Não tem importância, porque tem muita apricórnio aqui e tem apricórnio no chão. O que que eu vou jogar fora? Vou jogar essa pepita de ouro aqui. Beleza. E tem muita coisa aqui que eles pegaram. Eu quero ver se eles mexeram nos meus baús. Se mexerem em algumas coisas, eu tenho alguns suspeitos que vocês disseram pra mim aí nos comentários, tá? Se tiverem mais pessoas que vocês viram também, diga aí nos comentários aí, porque eu quero saber quem que andou pegando. Meu Deus do céu. Jesus amado, fizeram um regaço, velho. Pegaram todos os meus minérios. Eu deixei alguns aqui pra não roubar, né? Como Iron, Gold, mas pegaram todos os meus outros minérios que eu tinha achado. Meu Deus do céu. Deixa eu ver, acho que pegaram poção também. Pegaram algumas poções aqui, ainda sobrou alguma de speed e regeneração, mas poção pelo menos não serve por porcaria nenhuma, mas roubaram. Deixa eu ver pokebolas aqui. Meu Deus, eu não acredito. Pera. Roubaram o meu healer. Roubaram o meu healer. Simplesmente roubaram o healer. Não, virou patifaria aqui na minha casa. Eu não tô acreditando nesse tipo de coisa. Deixa eu ver se pegaram minhas apricórnios também. Pera aí, não tá querendo abrir o baú aqui não, ô fião. Abriu. Levaram tudo. Não, parou por aqui. Já achei que minha bigorna tinha roubado. E do que eu sei, foi a Moncase que destruiu o meu healer. A esperta falou que quer meu Electravice, porque ela é insígnia do elemento elétrico. Então ela falou que não vai sair daqui enquanto eu não der o Electravice. E ela fez a casa dela do lado da minha, pra acabar com... Pera aí, eu vi um nome... O que você tá fazendo aqui? Eu não tenho cabelo azul, mas eu sou bem bonitinho, não sou? Que bonitinho, pera aí. Eu tô com uma espada aqui, o que você vai fazer? Vamos trancar aqui, sai daqui, Portuga, vai embora. Que vai embora? Vem cá, espertão, vem cá. O que que foi? Eu só tava andando aqui. Não, pera aí. Eu fiquei sabendo aqui que você andou falando onde era minha casa, pra umas pessoas aí, que você também veio aqui, pegou algumas coisas que era minha. Tô vendo que até tem calça de iron, acho que deve ter pegado o iron meu. Eu tô achando que você foi um dos suspeitos, né, seu safado? Não peguei, não bate em mim não, peguei nada não. Volta, não tem aqui, nada contra isso não. Você tem sim. Olha nas câmeras, você não tem, você é pobre. De pobre, pera aí, vem cá, você tá meio lagadão, eu tô vendo que você tá meio lagado, mas eu quero saber, o que você andou fazendo aqui? Ah, eu, me chamaram aí eu peguei e vi umas apricórnio aqui, quem tava pegando. Pera aí, quem te chamou? Ah, não sei, não posso falar. Por que não pode falar? Porque é segredo, segredo secreto. O segredo onde? Tá bom, foi o Dudu. Por aqui que ele quer? Ele só queria suas apricórnios, todo mundo sabe que você tem de monte aqui, ó. É o que dá, deixar apricórnio aqui mostrando, todo mundo. Virou patifaria aqui, mas pera aí, já que você é o culpado disso aí, você tá me devendo um favor. Que favor? Você tá me devendo um Pokémon. Que tal a gente resolver isso tudo com um item? Eu sei que você tá precisando de um negócio aí. Que negócio que eu tô precisando? Ó, olha aqui na minha mão. Você está vendo? Um PC interessante, mas não, isso aí dá pra mim fazer, o Pokémon mais difícil, não. Se você quiser dar isso como metade da troca, pode ser. Não, de qualquer jeito eu vou ter que pegar o Pokémon? Então.
Você que sabe, eu quero Pokémon. Isso aí pra mim eu faço. Então, vamos fazer o seguinte. Já que sua plantação fizeram esse regaço aqui e não tem mais nada, porque isso aqui não fui eu, não adianta falar não, que eu tenho batata. Então dá batata aí, eu quero batata. Não. Ó, escuta o meu combinado primeiro. O senhor já chega me julgando de ladrão, sendo que eu só peguei algumas apricórnio. O negócio é o seguinte, já que o Monkey está morando ali, já que tá tudo patifarias, eu ajudo a cuidar da sua casa. Eu pego um lugar aqui perto, fico até eu pegar seu Pokémon direitinho, te ajudo com a plantação, aí depois a gente tá kit, pode ser? Ah, então você vai ser meu caseiro aqui, quer dizer? Tecnicamente, porque eu preciso de umas apricórnio, aqui é um lugar bonito. Entendi. Então ó, vamos fazer o seguinte, já que você vai capturar meu Pokémon... Eu vou te dizer que, peraí, você tá teleportando, velho. Que poder que é esse louco aí? Ah, é alto poder que eu tenho. Então tá, vamos combinar aqui. O Pokémon que eu quero é um Mamoswine. Tchau, Portuga. Falou, foi bom te conhecer. Não, você falou que ia pegar o Pokémon. Volta aqui. Você não quer o quê? Umas apricórnio? Você falou, eu falei uma Mamoswine. Você vai ter que conseguir uma Mamoswine pra mim. Ai, tá bom. Vou atrás desse Pokémon. Mas nem Pokébola eu tenho ainda. Você dá um jeito aí, tem apricórnio já que você roubou. Você roubou um monte, seu safado! Como não tem Pokébola? Ai, que filha da mãe! Não me trata mal assim, não. Eu não gosto de ser tratado assim. Tá bom. Então a gente tá combinado aqui. Você vai cuidar da minha casa, você vai dar uma olhadinha, porque eu vou ficar um bom tempo fora, que eu tô machucado, sabe que eu tô com o braço quebrado. Uhum. Então você vai cuidar da minha casa, você vai procurar uma Mamoswine pra mim e eu também tenho uma missão pra você. Isso não tava nos planos, não. O que, que eu vou ganhar com isso? Já que você vai procurar uma Mamoswine, depois você vai ter que me dizer onde tem um deserto. Eu preciso de alguns pokémons que tem no deserto. Por falar nisso, ai, qual que é a sua insígnia? Mostra suas insígnias aí pra mim. Ó, essa aqui, de fogo. Essa aqui que parece uma chave, negócio estranho de Dark. Você é Dark Fogo, então quer dizer que você apanha pra mim. Ah, apanho entre aspas. Não adianta você achar que você vai me dar um paulão, filho. É Pokémon lutador que é counter de Dark. Mas tá bom, não interessa. Às vezes teu Pokémon também pode ser Zika e ter uns poderes fortes e acabar com os Pokémon. É. Mas meu Pokémon tem uma vantagem sobre o seu. Mas então tá combinado isso daí, que a gente combinou, né? Sim, o deserto eu já preciso achar porque meus Pokémon estão tudo no deserto. Entendi. Então estamos conversados? Se você... trazer mais alguém aqui na minha casa, sem minha permissão, pegar minhas coisas, a gente vai se ver. A gente vai se ver, Portuga, você mal consegue andar com esse bracinho seu? Eu sei onde você mora. Eu também sei onde você mora. Eu sei onde você mora, então é bom você ficar esperto. Tá bom. Tá? Ah, e também eu vou precisar de uma... Aqui agora é um favor de amigo agora. Tá, já tá exigindo demais. Sim, eu vou precisar capturar agora um Steelix. Steelix? Isso. Então eu preciso capturar um Onix e preciso de Metal Coat. Se você tiver Metal Coat, a gente pode negociar, beleza? Metal Coat? Tá, não faço a mesma ideia que é isso, mas se eu achar, eu trago pra você. Ok, então. Então, beleza. Então agora eu vou upar meus Pokémons aqui que eu tô precisando. Porque meus Pokémon tá fraco. Olha como tá fraco meu Pokémon aqui, ó. Ih, peraí, não tá dando. Tá em batalha, tadinho. Tá lutando. Tá lutando em algum lugar da vida aí. Você reclama, a única coisa que eu tenho é um periquito. Que periquito? Deixa eu ver o teu Pokémon. Cadê? Tá aí, no chão, na vida. Cadê? Ele tá lutando contra esse Grevel, chato. Sai! Não quer sair! Olha, peraí. Deixa eu apertar. Morre. Aperta L. Nossa, que louco! Eu posso ver sua batalha! Sim, dá pra expectar a batalha. Nessa nova atualização, nossa, você consegue... Nossa, que massa! Eu não sabia disso! Sério que você não sabia disso? Não sabia, mas tá bom. O senhor ladrãozinho, a gente já tá combinado aqui. Você já tá pagando pelos seus crimes. Aí, então agora a gente já tá conversado. A Monkeys ainda vai se ver porque ela destruiu o meu healer. Ela tá ferrada. Pera aí, calma aí. Você tá vendo uma coisa aqui? Aqui estranha aqui, ó. Esse bloco aqui? É, pera aí, vamos abrir. Ah, olha o que a chama aqui. O que que tem aí de bom? Tem umas insígnias aqui, ó. Ah, é mancado roubar pelo que bloco Pixelmon. Eu vou roubar uma também, só de raiva. Nossa, eu vou deixar uma semente pra ela aqui, coitado. Eu vou roubar aqui, tô nem vendo. Roubei uma Lucky Block Pixelmon. Ela vai ficar louca comigo, dá nada não. Vamos abrir pra ver o que tem aqui? Você tem Pokébola? Mano, eu tenho uma plantação de apricórnio, você acha que não vou ter Pokébola? Tá, então abre aí. Então pera aí, vamos abrir aqui. Eu não tenho nenhuma Pokébola, então é com você. Calma aí, eu tô procurando até agora. Hitmon Top, você quer? Não sou Pokémon lutador. Veio uma bosta de Hitmon Top, mas tá.
Então, beleza. Você vai pra sua jornada agora. Eu vou pra mim, que eu preciso upar meus pokémons aqui, ó. Tá muito fraco. Olha esse aqui. Olha esse aqui. Tá como você conseguiu isso? Tá fraco, né? A gente tem habilidade, né? Você tá ligado? Ah, você sabe que o meu Torchic mata, né? Como que você tem um Torchic Shine? Ah, isso é sorte. Safado, você tem uns pão aí? Dá uns pão pra mim, eu tô morrendo de fome. Tá, vai, tô, vou te dar alguns pãozinhos só, 5 tá bom. Beleza, obrigado. Então é nóis, então. Falou aí que eu vou agora continuar na minha jornada Pokémon. Falhou. Beleza, pegamos aqui um safadinho que andou esbilhotando nossa casa aqui, mas ainda tem mais algumas pessoas que a gente tem que pegar. Mas primeiro, a gente precisa continuar com o nosso projeto do Mastomp. Ele tá ali ainda em level 31. A gente precisa upar ele pra level 35 pra ele evoluir pra Swampert. Então nada melhor que a gente ir lutar. Vamos lutar aqui com esse Graveler 32 aqui. Acho que ele vai dar um bom nível. Pera, calma. Calma, Fion. Joga. Com braço. Já era ruim com dois. Agora com braço aqui pra jogar, vai ficar... Eu vou ter que ser pontaria boa. Joga. Joga. Mano, tá apontando pra outro lugar. Filha da mãe, pera. Vai, Graveler chato. Jesus amado, eu não vou conseguir lutar com ninguém desse jeito. Pera, pelo amor de Deus. Vai, vamos lutar aqui com o Graveler. Tá difícil. Beleza, conseguimos pegar aqui o Graveler, vamos matar ele. Falta pouco pro level 35, pra gente evoluir o nosso Marshtomp pra Swampert. Mas tá difícil matar ele. 32, beleza, conseguimos 32. Agora o que, que a gente vai lutar? Peraí, tem um Pupitar e um Skarmory. Calma, e qual que dá pra lutar? Vamos ver quem vai ganhar, calma, tô vendo essa briga aqui. Eita, o Skarmory tá batendo. Esse Skarmory é forte, vai dar XP. Tem que matar ele. Peraí, vamos matar esse Skarmory. Vai. Ele tá paradinho agora, joga a Pokébola. Vai, boa. Não! Boa, Marstomp. Agora, peraí. Ele é estilo metal e voador. Então, peraí, eu vou atacar com um ataque de terra. Vamos ver se dá bastante efeito nele. Ele não deu bosta nenhuma. Vamos ver um ataque normal, Tecton. Tá, eu acho que o metal vai dar bastante efeito com ataque de água. Ou não, também não. Mas é o único ataque que consegui acertar ele. Peraí, tá difícil. Pera, vamos apelar agora. Já que ele quer apelar, vamos apelar. Thunder Punch nele. Skarmory. Electravice. Não, meu Electravice não tem pra ninguém. Calma aí, eu vi um treinador ali. Vamos lutar com o treinador aqui. Vamos ver. Esse aqui mesmo. Esse cara tem cara de fortão. Vamos lutar com ele. Vai dar bastante XP. Beleza. Ele tem o quê? O Metang. É tipo metal psíquico. Então vamos utilizar água contra ele. Vamos ver se ele não gosta de tomar banho. Pera. Eu acho que ferrou pro meu lado. Simplesmente ferrou. Acabou com a minha ideia do Marshtomp pra Swampert. É brincadeira. Vai, vamos jogar agora aqui o Electravice. Vamos lá, Electravice. Confio no teu Thunder Punch. Não vai. Level 25 não vai dar efeito contra o meu Electravice. Agora outro Metan. Não, Magneton. É, aqueles três Magnemite juntinhos. Agora é o quê? Nossa, ele tem um Scizor. É o quê? Nossa, esse Scizor é da hora. Peraí, será que ele dá Metal Coat? Outro Scizor. Vamos dar mais um Thunder Punch. Não aguenta. Meu Electravice é zica demais. Magnemite. Vamos acabar com esse Magnemite. Mais um, vai. Thunder Punch. Ele é tipo elétrico, mas vai dar bastante efeito com o meu... Esse Kling? Vai. Outro Thunder Punch. Beleza, level 50. Nossa, esse meu Electravice tá forte. Na moral, vamos pular aqui. Jogar com uma mão não é fácil não, vai. Vamos. Vai, pula. Cara, onde que é a cidade? Ah, é pro outro lado aqui. Pera aí, eu tenho que ir pra cidade ali. Era mais fácil eu voltar no healer. Tem um Tiranitar ali, velho. Olha isso. Mano, e tá cheio de Pokémon aqui, velho. Dá pra me upar rapidinho. Tá, então vamos ali no centro Pokémon rápido e vamos tentar voltar aqui e tentar lutar com mais Pokémons pra ver se a gente consegue evoluir o nosso Swampert pra Marshtomp. Depois eu preciso evoluir o nosso Rilu, mas tem uma forma de evoluir diferente o nosso Rilu, que é por felicidade. A gente tem que deixar ele fora da Pokébola, que daí ele evolui. Peraí, então, peraí, se a gente tem que deixar ele fora da Pokébola, vamos deixar ele aqui, ó. Fica aí, Fion. E vai que vai. Fica aí brincando. Bom, cheguei a level 36, não aconteceu nada. Eu tô lutando e nada.
Vamos tentar esse ritmo ali, vamos ver se mais um level a gente consegue evoluir aqui o nosso Marston pra Swampert. Vamos tentar lutar aqui contra ele de igual pra igual. Vamos começar com um takedown. Boa, bastante efeito, mas ele tirou mais. Vai lá, é com você, Electravice. Eita, fila da mãe. Já morre já pro meu Electravice. Ok, falta mais um pouco. 40, 40. Esse aqui mesmo, eu esqueci o nome dos Pokémon. Surtaque, sei lá o nome desse bicho estranho aqui. E ele vai cair até não sei aonde. Vai, filha da mãe. Luta comigo. Peraí, tem um treinador ali que é mais fácil acertar. Mas eu acertando esse Pokémon aqui, ia ficar zica, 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 zica. Não sobe. Não sobe, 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 sobe. E parado ali. Ai, filha da mãe. Mira ali. Vai. Caramba, eu não acerto. Peraí, calma aí. Agora vai. Ai! Calma, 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 calma. Com o braço. Mano, com o braço é difícil. Demais! Boa! Consegui! Tá, troca para o Electravice. Eu acho que ele é pedra, velho. Não vai, não vai surtir efeito ataque elétrico nele. Não, surtiu. Surtiu bastante efeito ainda. Falta pouco. Tem aquele treinador ali. Vamos ver o treinador. Level 32. Vamos lutar com ele. Vai, filha da mãe. Vem cá. Vem cá, seu pilantra. Venha, safado. Beleza. Magneton. Tá, vamos trocar pro Electravice. Vamos já começar com Thunder Punch, né? Thunder Punch vai pra acabar com todo mundo. Eita, não deu certo. De novo. Thunder Punch. Dá mais um Thunder Punch. Boa. Um Larion. Larion, qual que é esse? Larion. Ah, lembrei. Lembrei qual que é. Metal. Perfeito. Vamos trocar agora pro Mastomp de novo. Ele vai ver com o Scissor. Não me mate, Scissor. Boa. Consegui aguentar. Vai pra Electra. Ah, Thunder Punch pra acabar com esse Electravice. Level 37. Eu acho que vai evoluir. Um ataque de água. Vamos trocar por. Stick Door é bom. Eu não sei, eu acho que eu vou trocar o Tackle. Vou utilizar pra esse Tackle, beleza. Vamos lá, Thunder Punch nesse Metang. Perfeito, e agora? O que que vai acontecer? O que que vai acontecer? Cadê, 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 cadê? Quero ver meu Mastomp evoluindo, cadê? Evolui, evolui. Mastomp evolui, yes, vai. Cadê? Não evoluiu? É pra evoluir? Ou bugou? Ah não, bugou, velho. Bugou. O que tá acontecendo? Sim, eu achei que não ia evoluir pra Swampert, velho. Que susto, mano. Nossa, eu vou morrer. Vai. Beleza, pelo menos eu tô com o Swampert. Calma aí, vamos olhar aqui. Deixa eu fechar minha casa aqui pra não entrar esses Pokémon chato, que tá muito chato. Vamos ver, dar uma olhada no nosso Swampert. Eu acho que... Será que ele é anão? Será que ele é anão? Vamos ver o tamanho do Swampert. Ah, ele virou um Swampert médio, bonitinho. Agora sim, tá tamanho normal. Não, vai ficar zica. Vamos ver os status dele agora. Vamos ver se deu uma diferenciada. Subiu bastante o ataque, a defesa ainda tá baixa. Especial defesa, pelo menos ele vai aguentar ataque especial contra ele. Mas a gente tem que treinar mais ele pra ele ficar mais forte. Mas é isso, galera. A gente conseguiu o nosso objetivo aqui de evoluir o nosso Marston pra Swampert. Agora o próximo objetivo é o Lucario. Vamos tentar evoluir esse Lucario aí. E vamos atrás dos outros pokémons que a gente precisa pra formar a nossa equipe perfeita. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço. Falou e fui!